A irresponsável política do meio ambiente desenvolvida pelo governo Jair Bolsonaro, especialmente na Amazônia, está apresentando uma conta salgada para o Brasil, extremamente salgada. E nós antecipamos essa questão. Não só vai criar problemas, e já está criando problemas diplomáticos para o Brasil, no campo político e no campo econômico. Hoje, o presidente da França, Emmanuel Macron, disse que a reunião do G7, que vai ocorrer agora no final de semana, vai discutir a questão da Amazônia e das queimadas da irresponsabilidade de Jair Bolsonaro. Hoje, Secretário-geral da ONU, o português Antônio Guterres, também manifestou sua preocupação. Outros políticos, intelectuais, artistas, todos manifestando preocupação frente ao desastre ambiental que está ocorrendo na Amazônia, comprovado cientificamente é, por institutos de reputação ilibada. A questão é que Bolsonaro continua fazendo declarações é, é, com est est estilo de provocação mesmo, né? já que ele não tem política no meio ambiente. Hoje ele entregou a defesa da Amazônia aos Devastadores da Amazônia, aos madeireiros, né? Aqueles que desenvolvem a pecuária de forma irresponsável, ao setor atrasado do agronegócio. Não é aquele setor do agronegócio que já se adaptou à modernidade, e que sabe da importância da defesa do meio ambiente. Não. Ele está com aqueles. Que ainda tem aquela perspectiva que vem de um passado bastante longínquo e que não está nem aí, que quer queimar, destruir, destruir. Basta ver o que ocorreu em São Paulo nessa semana com a queimada da Amazônia, que atingiu inclusive São Paulo. É uma questão muito séria. O Brasil está isolado, insisto, no campo político, no campo das relações diplomáticas e agora tá vai virar um, esta um, um estado párea e está isolado também no campo econômico, que vai criar problemas no momento que nós estamos com estagnação econômica, necessitamos ampliar. Nossas exportações, ao menos manter as, as que nós temos, manter um superávit comercial importante, o que ele faz? A, a, a Europa, que, resta, que compra bilhões e bilhões de dólares todo ano do Brasil, ele ataca, né, como atacou a Alemanha, a França, a Noruega, e ele se recusou, inclusive, recursos investidos a fundo perdido aqui na Amazônia. Ou seja, é uma situação grave. Aí vem aquela história do Nixon Lorenzoni, ministro-chefe da Casa Civil. É, é, nós somos nacionalistas, eles querem tomar a Amazônia, que é isso? O governo Bolsonaro é um governo entreguista. Né? Uma das, ele quer designar o seu filho para ser embaixador do Brasil em Washington e disse isso há cerca de um mês. Por quê? Ele falou: Eu quero que o Eduardo, lá nos Estados Unidos, traga empresas mineradoras americanas para explorar o subsolo da terra Yanomami. Olha que absurdo, ele é um entreguista e agora vem, vem querer falar que é nacionalista, coisa alguma. Em suma, essa é, uma, é uma questão séria, ele é um irresponsável, está agravando as contradições do Brasil com o mundo e vai trazer prejuízos seríssimos no campo econômico. E isso já tem as, a, a, os grandes exportadores, como o Blair Omar, já nessa semana mostraram concretamente que está criando problemas econômicos sérios ao Brasil um problema também de isolamento diplomático. É necessário que isso seja interrompido, que o Congresso Nacional tome uma posição, e naquilo que for feito ao Supremo Tribunal Federal, que também tome uma posição antes que o Brasil seja duramente penalizado pela irresponsabilidade de Jair Bolsonaro.